Aí galera, fogueira acesa. Ele viu um monte de urso no chão, aí ele pensou rápido. Filmar a fogueira. Nossa, que onça gostosa eu acabei de comer. Aí a onça olhou assim, eu. Olha só contando as piadas, contando as piadas. Em cima da árvore. Olha as memórias acontecendo. Vou lá falar com a onça. Opa aí. Vou atrás da onça, vamos ver se dá. Cachorro Ó. curioso, não era onça, não era muito onça que tava lá. Isso é vida, galera. Com a família, Da onça. curtindo, contando as piadas, fazendo a fogueira, final de tarde. Cadê aquele macaco com a minha onça? Já estamos estreando a nossa fogueirinha já. Nem tá 100% pronta, mas a gente já vai usando e vai melhorando. Olha as risadas. Coisa boa, né? Isso aí que é bom. Ó. É, galera, a risada não vai acabar aqui, eu acho, tão cedo. Isso que é bom, família reunida, dando risada. Valeu, meu povo, o amor é tudo. Família, vida, saúde, memórias, curtição.